days without water along the sun-soaked road. We crossed over borders to get where we are, and it's all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. I did it all for you. It's all for you. It's all for you. It's all for you. Nights without sleeping, 'cause you fear the night. And days without eating, 'cause it ain't enough for two. And it's all for you. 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 Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Gente, bem-vindos para mais um vídeo. Como vocês viram aqui, já joguei, borrifei, né? Não joguei lisoforme na minha cama, já deixei aqui um tempinho, gente, para pegar um arzinho, sabe, com a janela aberta. O tempo tá bem assim de chuva, já tá chuviscando. Eu preciso lavar roupa. Gente do céu, minhas roupas estão acumulando. Mas vou deixar para amanhã, sabe? Ver se amanhã eu consigo pegar e lavar uma quantidade. Hoje eu vou dar uma ajeitada na casa, vou desmontar a árvore de Natal. Vou fazer a nossa primeira cama posta do ano. Vou também dar uma organizada na sala. Deu uma, assim, uma esfriadinha, sabe? Tá uns dias bem fresquinho. A casa eu tinha tirado todo o tapete porque tava bem calor. Então, assim, hoje vou colocar os tapetes de novo. Preciso também tirar capa de almofada, sabe, da sala, trocar manta. As capas de almofada ainda é da decoração de Natal, então, assim, vou trocar tudo hoje e vou compartilhar com vocês. Então é isso, meus amores, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo. We are who we are. Why don't I be me and you be you? We're spreading color around us. We're lighting up the sky, it's what we do. We shouldn't care. Just keep on doing what you do, doing what you do, doing what you do, doing what you do, doing what you do. Do what you like to, what you like to do, do what you like, do what you like to, what you like to do. To express yourself in your own way, and we could have some fun. No problems coming in our way. I will like you just the way you are, and you will like me just the way I am. And I will like you just the way you are, the way you are. Oh. Keep on doing what you do, doing what you do.
Gotta learn just how to move on without you. Move on without you. We had our on and offs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes everything but. Gotta learn just how to forget about you. Forget about you. When you call me up and sound so sweet, there's nothing to blame. But when you don't pick up for days on... Quarto limpinho, gente. O banheiro também. Vou esperar esse chão secar. Depois a gente coloca as coisas no lugar, tá bom? Vou colocar também o tapetinho. Só não vou trocar o tapetinho do banheiro, porque ele tá limpo. Só vou tirar isso daqui. É, passei o mop spray, como vocês viram. Gente, usei esse Ajax aqui. Muito, muito cheiroso. Se vocês pudessem sentir o cheirinho desse quarto e desse banheiro, gente, que maravilhoso. Então é isso, daqui a pouquinho só vou colocar no lugar. Gente, lembra uma vez que eu tava usando o meu aspirador de pó? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Que um dentinho desse tinha ficado na tomada, dentro da tomada, tinha quebrado. Teve amigas que perguntou pra mim se o Deraldo tinha arrumado ou eu tinha comprado outro. Gente, o Deraldo arrumou, olha. Colocou outra tomadinha. Ficou estranho, né, essa tomada, essa caixinha branca, mas não tem problema, né? O importante é tá funcionando. Então, olha, ele trocou aqui e ficou bom. Agora dá pra usar normal, graças a Deus, né? É, tem coisas que dá pra consertar. Agora, quando quebra de uma forma que realmente não tem conserto, né? Aí, infelizmente, a gente tem que comprar outro, porque o aspirador de pó... Gente, é uma coisa que facilita muito a vida da gente. Principalmente pra quem tem rinite, que nem eu. Chega aquela época de calorzão, que tem um monte de poeira em casa. Nossa, essa daqui é uma grande ajuda pra mim. Não fico sem, não. Graças a Deus, não é tão caro, né? Tem aqueles outros modelos maiores, deve ser maravilhoso. Mas é esse modelo mais simples pra mim tá ótimo, gente. Esse é da Mundial, olha. Como também muitas me perguntam qual é a marca. É da Mundial. E eu achei ele muito bom. Eu acho que já tem um ano e pouquinho que eu tenho ele. E só aconteceu esse probleminha da tomada mesmo. Mas foi super fácil de arrumar. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get away, this is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. Borrifei aquela misturinha que é água, álcool que é maciante. Agora sim tá bem cheirosinho. Gente, coloquei esse tapetinho aqui do lado do marido. E do meu lado eu coloquei esse beijinho. Na verdade, o do lado do marido ali não é esse cinza que eu queria colocar. Lavei um beijinho e assim, ele não tá totalmente seco. Vou esperar ele secar, depois eu troco. Eu acho que até a tardezinha, capaz dele secar. E depois eu troco, tá? No banheiro eu não troquei o tapetinho como falei pra vocês. Mas olha, já tá tudo em ordem também. Espelho limpo. Limpei toda a bancada, o vaso sanitário. E é isso, gente. Quarto bem cheirosinho. O vidro hoje eu não fechei, deixei ele todo aberto, porque tá chovendo, né? Então, assim, não tem pó.
deixar aberto pra entrar um arzinho. E é isso, meus amores. Agora eu vou apagar as luzes, né? E a gente vai lá pra sala. Vou mostrar a sala aqui pra vocês. Ó, as crianças deixam o ventilador ligado e somem. Que a Camila tá fazendo exercício, deixou o ventilador ligado. Vou lá no fundo pegar a caixa pra gente poder desmontar a árvore. Vou trocar as duas mantas e as capinhas, né, de almofada, como eu falei pra vocês. Vou deixar ali separado pra lavar. Então é isso, gente. Vou lá no fundo agora rapidinho e já volto. Vou lá no fundo preparar o almoço. Ó quem tá aqui comigo, gente. O Cody. Olha como tá o tempo. Tá ventando, tá meio friozinho. Tá um garoto bem fraquinho. O Cody tá separado da Belinha, né, né Cody? Fala, não pode ficar com a Belinha. A Belinha tá naqueles dias de mulher. Então tem que deixar separado, né, gente? Senão é perigoso. Mas é isso, eu preparar o almoço rapidinho, depois a gente volta a pegar na casa. Camila tá aqui no fundo, ó, o novo penteado dela. Ela falou que é o penteado pra ficar a semana, né, Camila? Durante o dia. É, gente, muito bom, olha, é ótimo. O que você quer, Cody? Eu trouxe você aqui fazer companhia, não pra comer. Você já comeu, menino? Olha que ração. Você vai guardar olha essa louça, Camila? O que o cachorro fez? Ai, o lixo, né? Eu tinha aqui na porta, limpei. Ontem tava chovendo e eu fazendo a janta, catei o lixinho, gente, que deixei aqui na porta. Acabei esquecendo. As outras cachorras pegou o lixo, ó. Rasgou. Tem que falar pro David pra me pegar. Você pega? Né, Cody? Agora eu vou fazer o papá pra gente. Na verdade, acho que só pra mim e pro David, né? Porque você já começou a comida fitness. É, gente, eu comi ovo, mas eu fiz 3 ovos. Eu não fiquei com medo do ovo. Mas você falou um oizinho? Não. Oi, gente. Aí, gente, eu não fiquei com medo do ovo. Aí eu fiz salada de couve, porque eu gosto muito de couve. Arroz, e sobrou uma linguiça ali. Aí eu comi a linguiça, arroz e feijão. Fitness. Tá bom. Olha, olha a lixeira transbordando. Meu Deus do céu, viu? Como tem lixo. Mas é isso, gente. Vou preparar o almoço rapidinho. Camila vai guardar a louça ali. E depois a gente vai lá pra sala. Terminei o almoço aqui, gente. Praticamente assim, né? Só pra mim e pro David. Fiz uma macarronada simplesinha. Mas tá bem gostoso. Tá bem temperadinho. Essa carne moída aqui, eu fiz pastel esses dias e sobrou. Aí tá, estava congelada, né? Descongelei pra gente. Não misturei com macarrão. Porque eu esquentei o arroz que sobrou de ontem da janta. E o David ama comer arroz com carne moída. Ele não é muito chegado, gente, macarronada com molho, não. Só alho e óleo mesmo. É aqui tem a marmita do Cauã. O Cauã come o alimento, né, que o nutricionista passa pra ele. Então, às vezes, eu pego um dia, gente, pra cozinhar, sabe? Aí o Cauã pesa tudo bonitinho e congela. E faz bastante marmita, assim, pra 15 dias ou 2 semanas, sabe? Essa já é a última. Eu vou ter que cozinhar de novo. Aqui é feijão congelado que eu deixei pra descongelar pra janta. Joguei o lixinho, limpei já toda a pia. Aquela louça que tava aqui, gente, olha o tanto de louça que eu lavei de novo. A Camila guardou. Aí lavei essa quantidade e agora ela vai ficar aí. Até na hora de fazer a janta vai ficar secando. E depois quando for fazer a janta eu guardo. Limpei tudo, porém só não limpei o fogão porque ele tá quente. Então, depois é só limpar o fogão, gente. Mas aqui no fundo tá aquela paz, olha. Tudo organizadinho. E esqueci de mostrar minha saladinha. Claro que temos, né? Vocês sabem que eu gosto. E, assim, pode estar friozinho, gente. A salada pra mim não pode faltar. Essa aqui é de couve, olha. Com bastante cebola, que eu amo. Tá bem temperadinho. Já coloquei meu prato aqui. E é isso, meus amores. Agora, bora almoçar. All I want.
prontinho a árvore desmontada, gente. Dá mais trabalho do que pra montar, viu? Enroscou aqui tudinho o pisca-pisca pra desses galinhos. Deu bastante trabalho. Mas, enfim, consegui colocar o pisca-pisca na caixinha. Olha, pra guardar assim, bem embrulhadinho. A minha árvore não dá pra desmontar toda, porque lembra que eu comentei com vocês que o pé dela tinha quebrado? Então, o Deraldo fez esse de madeira e não dá mais pra desencaixar. Então, mas tá ótimo. Vou colocar agora lá no quartinho pra guardar. A ponta da nossa árvore, né, que tinha quebrado, ou o galho, vocês lembram? Que o Deraldo tinha colocado? A Camila tava falando que nem secou tudo, né, Camila? Ai, gente, eu não aguento essa Camila. Tô aqui falando pra ela que ela tá a coisa mais linda do mundo. Esses cabelos, esses tochinhos em cima e essa faixa ainda. Gente, a faixa é pro cabelo não ficar na minha cara. Que tem os cabelinhos, né? Aí pra não ficar na minha cara, eu fui lavar o rosto e ficar na minha cara. Então, eu coloquei a faixa aqui e falei, ah, gente, tá ótimo, tá confortável. Tá lindo, né, Camila? Mas tá bom, o importante é estar confortável mesmo. E é isso, meus amores, agora eu vou colocar essa caixa lá no quartinho do fundo e a Camila vai me ajudar a gente terminar, né, de arrumar aqui. É, a minha plantinha, aquela lá, vai voltar agora pro cantinho dela. E é isso, daqui a pouquinho a gente termina.
places in the world I've been to, this is where my heart is. Oh, you know it's true, no matter where I go, I'm coming home to you. Ai, gente, esses dias eu lavei essa cortina, que eu até mostrei pra vocês, né, que o Cody entrou aqui dentro e fez xixi. Agora foi desdobrar ela, a Camila colocou o contrário, olha lá. Ai, meu Deus. Vou lá pegar um banquinho, então vou aproveitar e já vou virar ela. Na coleção de garrafa dele. Que você tá com essa cara querendo chorar, filha? É a garrafa que você esvazia. Olha, ele vai no quarto, ele leva uma, bebe. Quando acaba, ele vem e pega outra. Eu falo pra ele, traz o que você bebeu, enche, coloca na geladeira e pega outra. Gente, terminei aqui. Vou abrir a câmera pra mostrar pra vocês. Tudo bem limpinho, tudo cheiroso. Decoração de Natal agora só final de ano, né? Aqui tem esse prato e essa travessa é pra levar lá pra outra cozinha lá no fundo. Bom, dei uma limpada toda na bancada aqui, no fogão. Hoje eu usei esse produtinho aqui. Muito, muito cheiroso. Só uma gotinha. Ai, vocês... É, esse daqui usa bem pouquinho. Coloquei um tanto ali, até que quando eu fui colocar, derrubei bastante, sabe? Mas aí deu pra me passar depois em tudo. Bem cheiroso. Tô com essas vasilhas aqui... Porque eu fiz bolo. Pega aqui pra mim, David. O que, o bolo? Fiz bolo ontem de banana, gente. Pensa no bolo delicioso. E tá na forma até agora. Olha aqui. Que delícia. Olha, ontem à noite, né? Já comeu praticamente a metade da forma. Então agora eu vou cortar, vou colocar numa vasilhinha. David, tampa aqui, fi. Deixa eu terminar de mostrar e eu já venho aí cortar o bolo. Troquei a toalhinha aqui da mesa. Mudei de novo o vaso, a Camila acha mais bonito esse daqui, é, na mesa, né? Acho que é porque é rosinha. E o chão está brilhando. Deixa eu comentar uma coisa com vocês. Teve uma amiga que me perguntou se pode passar o desinfetante UAU, Veja, o Ajax, que eu mostro pra vocês, passando nesse porcelanato. Gente, quando eu mudei pra cá, eu passava só detergente e vinagre. E assim, confesso pra vocês que não ficava aquele... Eu não gosto, sabe, do cheiro. Eu só uso detergente e vinagre aqui quando eu vou lavar. Aí eu fiz um testinho, sabe, gente? Faça um teste antes de passar, tá? Se você tiver porcelanato, eu fui lá atrás da parte da geladeira, passei e vi que não manchou. Então aí, então agora, gente, eu uso. Sempre uso, mostro pra vocês, né? Graças a Deus, o meu não mancha. Então antes de vocês passarem na casa de vocês, gente, faz um teste antes, tá? Mas eu não jogo o produto direto no chão. Eu misturo com água. Aqui coloquei, olha, um tapetinho, troquei as mantas, coloquei manta limpa, a capa de almofada também limpinha. E é isso, meus amores, que delícia, né? A casinha toda cheirosa. Gente, pensa no bolo delicioso de banana.
É, ontem eu bati a massa, massa simplesinha. É aquela massa simples, gente, de bolo de banana. Eu vou deixar a receita pra vocês aqui, do bolo que eu fiz. Eu coloquei a massa, depois eu coloquei banana, depois eu terminei de colocar a massa e finalizei com banana por cima, olha. Quase queimei, gente, olha aqui. Na verdade, não é porque quase queimou, né? Na verdade, é a banana, olha aqui. Ela caramelizou, porque ela tava bem docinha. É a banana que sobrou do Réveillon e tava quase estragando, sabe? Então, pra não estragar, eu falei, vou aproveitar, vou fazer um bolinho. E ficou muito gostoso. Então, agora eu vou cortar, vou colocar na vasilhinha ali. E colocar essa forma de molho, né, gente? A situação pra lavar. Prontinho, gente. Deu uma vasilhinha bem cheia, olha. Pra tomar com um cafezinho. Nossa, quentinho, né? Muito bom. Umas comprinhas que eu fiz lá na Montreal. Gente, tá precisando de uns paninhos, sabe? Renovar uns paninhos de prato. E tem uns meus que misericórdia. Preciso já dar um jeitinho de jogar eles fora. E assim, eu sempre compro na loja Van. Eu fui lá na Montreal dar uma olhadinha. E, gente, tem uns paninhos tão baratinhos. Uns, na verdade, eu peguei mais pra poder decorar. Deixa eu abrir a câmera aqui. Esses mesmo. É, eu peguei pra colocar no fogão lá do rancho, lá no fundo, sabe? Eu achei bem bonitinho, olha, de galinha. E tava R$3,99. Não é aquele pano bem grosso, sabe? Mas, gente, é um paninho muito bom. Pra esse valor, achei super baratinho. Aí peguei esse de galinha, peguei um de florzinha. E todo vermelhinho, acho que vai combinar bastante lá no fundo. Olha que lindinho esse. Bem lindo, né? Peguei, a Camila escolheu esse, que eu também achei muito fofinho. Olha que lindo. Gente, uma gracinha. Acho que amanhã já vou colocar lá. Se amanhecer um tempo bom, já vou passar uma água, sabe? Porque ele tá meio durinho, né? Porque tá novo. Vou ver se eu passo uma água com um amaciante. Aí depois eu vou colocar lá. Achei uma gracinha. Parece daqueles babadinhos, mas olha, a estampa. Aí esses daqui, deixa eu ver. É, esses foram R$6,99. Peguei também pra colocar lá no fundo esse daqui. É, dá pra usar em cima do fogão e também na tampa, né? Que fica bonitinho. Olha esse, que fofinho. Um gato, gente, que gracinha. Esse eu peguei pra colocar na tampa. Na verdade, acho que não peguei nenhum pra ficar usando. Só peguei mais, gente, pra decorar. Eu tinha comprado uns tão bonitinhos pra mim colocar na tampa do fogão, colocar em cima. Mas o que acontece? Todo mundo aqui em casa foi usando. Então, já tá ficando feinho. Aí, comprei esses pra usar na parte da decoração mesmo, que eu acho bem bonito. Olha que lindo esse daqui. Bem delicadinho. E o tecido desse aqui já é mais grossinho. Gente, nossa, por R$6,99, eu achei que isso aqui vale super a pena. E esse verdinho. Eu acho que é igual esse vermelho, só muda o babado, que é verde. E olha a marca, gente, da Teca. Uma marca boa, viu? Olha que lindo. Uma gracinha. Agora que eu tô vendo que esse daqui vai ficar legal também colocar no fogão, né? Coloquei o da Mini de novo, que eu não tiro mais. Mas esse daqui vai ficar bem bonitinho. Ah, agora que eu tô reparando que é diferente. Ai, a pessoa aqui, gente, tá até a pessoa perceber a estampa. É diferente, olha aqui. Deixa eu abrir esse aqui pra vocês verem. Eu pensei que fosse igual, que só mudava a cor, mas é diferente. Que lindo. Esse é florzinha e esse aqui é borboleta. Bem bonito. Gente, a casa tá toda limpinha, cheirosinha, mas se vocês verem algum mosquitinho, gente, voando por aí, ignorem. É, eu nem sei por onde eles estão entrando, porque os vitrô daqui, a porta eu sempre deixo fechada, os vitrô da sala aqui e da sala de jantar tem telinha. Eu acho que eles devem estar entrando pela janela do quarto, sabe? Que eu deixo aberto. Hoje eu deixei o vitro todo aberto, né? Tá chovendo um tempão, então a gente aproveita. Mas deve ser por lá que deve estar entrando. Hoje eu vou mandar beijinhos para as amigas que me pediram. E, gente, se eu esqueci de marcar algum nome, me perdoa. Mas deixa aqui nos comentários que eu estarei mandando nos próximos vídeos, tá?
É a primeira que vai ser pra minha tia Dora, pra minha prima Carol, pro meu tio Pio. Eles são lá de Araçatuba. E minha tia fala que tá sempre assistindo, acompanhando a gente aqui. Tia, muito obrigada, tá? Pela sua companhia. Um beijão pra vocês. A próxima é a Lia Martins. A Maria Elaine, ela é de Jataí, Goiás. A Rose Cipola, ela é de Marília, daqui de São Paulo. Para Alessandra Menezes, para Nivalci, ela é de Arara, São Paulo. Para Fabrícia Maltês, ela é de Salvador. Um beijo, lindonas. Muito obrigada pelo carinho de vocês. E um beijo também para todos que me acompanhou aqui nesse vídeo. Gente, muito obrigada pela companhia. Espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!